Um novo lote de vacinas chegou ontem ao Brasil pelo consórcio COVAX Facility. O repórter Thiago Pimenta traz as informações direto do Rio de Janeiro. Tiago, bom dia para você. Qual o total de lotes desse novo, desse novo lote, o total de doses, perdão, desse novo lote? Bom dia. Perfeito, Danielle. Bom dia para você, bom dia a todos que nos assistem mais de um milhão e 22 mil doses da vacina covax facility chegaram ontem ao brasil e até o final de março o mesmo laboratório sul-coreano deve entregar mais um milhão e 900 mil doses a distribuição vai seguir o calendário do sistema único de saúde toda a remessa da covax facility assim como o estoque que já estava no brasil estão liberados pelo ministério da saúde para aplicação imediata uma equipe do governo federal com a presença dos ministros eduardo Pazuello, e Ernesto Araújo acompanhou a chegada dos imunizantes. O ministro Araújo falou sobre o recém-chegado lote de vacinas. Vamos ouvir. O Brasil fez um aporte de 148 milhões de dólares para esse consórcio. Naquele momento não havia vacinas ainda, então foi um investimento para o desenvolvimento de vacinas.